Meu freio tá com barulho estranho. Deixa eu ver. Blu, Blu! E aí? Ih, amigo, isso aqui é malandragem. Não dá pra sair instalando qualquer disco de freio não, amigo. Viu? Eu não te falei, mas agora pode ficar tranquilo que eu vou instalar um hiperfreio pra você. Rapaz, volta aqui. Corre, que é pegadinha. Qualidade sem malandragem é com a Hiperfreios, a marca que mais investe em inovação e é a criadora do Hyper Grinding, que faz seu automóvel frear suave desde a primeira pisada. Hiperfreios, inovação é a nossa estrada.